Pessoal, boa tarde. Estou com o Daniel, né? É o responsável pelo Abrigo Esperança, né? E ele vai explicar melhor a situação do abrigo, tá bom? Só para todo mundo entender e principalmente para ninguém deixar de fazer essa causa tão boa que a gente está fazendo, principalmente os membros, tá bom? Boa tarde, pessoal. Obrigado aí pelas doações. Isso é muito importante. Nós vivemos dessa doação, dessa ajuda de vocês. O Grupo Ponto está de parabéns pela iniciativa. Agradeço a todos vocês. Referente ao abrigo, quero explicar que está sob intervenção judicial desde 2014. Eu assumi como administrador judicial nomeado pela Justiça para administrar o abrigo até que tudo fosse resolvido. A sentença que saiu agora em dezembro, que foi publicada no jornal, é uma decisão, não é a decisão final, tá? O juiz pediu a dissolução do abrigo, que é dissolver o CNPJ. Não significa que é o fechamento do abrigo. Então, cabem vários recursos, várias instâncias. Eu não sou réu no processo. Eu sou um assistente da justiça que estou aqui gerindo. Então, a vida continua, o abrigo continua funcionando normalmente. Com certeza, as partes do passado, os gestores do passado, né, os fundadores que são processados no processo, eles vão recorrer da decisão. Então vai para a segunda instância, vai para a terceira instância, muita coisa vai acontecer e a gente não pode parar de funcionar. Então eu queria esclarecer isso para vocês, que essas informações veiculadas pela mídia são da gestão passada. Nós não. Nós hoje trouxemos vida para esse lugar, trouxemos dignidade, trouxemos um ambiente salubre e estamos cuidando dessas pessoas como elas merecem. Então, assim, eu queria esclarecer isso. Muita coisa vai acontecer ainda. Eu vou informando vocês sobre o processo e dizer que continue ajudando a gente. A vida continua, nós estamos aqui na luta, tá? Meu muito obrigado, meu abraço a toda a equipe. Que Deus abençoe todos vocês. E nós estamos aí para qualquer coisa. Obrigado. Só deixando claro, pessoal, não sei se o áudio está bom. Toda a equipe daqui, principalmente o Daniel, o Vitor, que está ali, se puder mostrar ele. O Vitor é o meu presidente do abrigo, ele é formidável. É a pessoa que eu conheço só há pouco tempo, só há 3 anos. E toda vez que eu e o clube, a gente vem aqui, eles tratam a gente super bem, nos levam as pessoas que, né, habitam aqui, os acolhidos exatamente. E vou tirar rapidinho. E eu queria deixar os parabéns para o Vitor, Daniel, para a dona Nancy, para todo mundo, para a sua esposa também, sabe? Eu conheço a dignidade de vocês, sabe? Toda vez que eu vim aqui, o Vitor se enchia de felicidade de mostrar o abrigo, porque as coisas são sérias. E eu tenho relatos que antes era tudo errado aqui, e depois da intervenção foi tudo certo. E foi por isso que o clube abraçou essa causa, entendeu? O Ponto Clube nunca vai abraçar nada errado, entendeu? A gente estuda muito isso, porque é até o nosso na reta. E as pessoas aqui são muito dignas do respeito, pode ter certeza. E a última coisa que eu queria falar, não desistam de ajudar o próximo. Se um dia vocês não quiserem ajudar o abrigo aqui, não tem problema. Mas, apesar que não tem porquê disso, mas ajudem o próximo, tá bom? Também queria agradecer a cada um de vocês que tem ajudado aqui o Abrigo Esperança durante todo esse tempo. E são praticamente 3 anos, igual o Kelso falou. Muita parceria, muitos conheceram o abrigo, muitos participaram, entraram no grupo, muitos às vezes deixaram de participar, mas é isso mesmo, continuem ajudando as pessoas, sensibilizando o próximo, chamando a comunidade em si, né, para ter essa consciência de ajudar o próximo, que faz toda a diferença aqui nessa instituição e em várias outras instituições também, né. Então, meu muito obrigado a toda a equipe do Grupo Tudo, Kelso, Castro,
todo mundo que está participando aqui, todo mundo que tem contribuído e abraçado essa causa gentilmente. Meu muito obrigado, Deus abençoe cada um de vocês. Quer falar alguma coisa? É, eu reforço aqui, né? Reforço os agradecimentos e é isso que o Cássio falou. É, ajudem o próximo. Às vezes a gente pensa que está ajudando, mas quando você ajuda alguém, você mesmo está se ajudando. Né? Então é isso. Um grande abraço, obrigado ao Grupo Ponto, parabéns pela iniciativa. Que Deus ilumine cada um de vocês. Exato. E a última coisa que eu queria falar, vou tirar aqui. Errado, mas tudo bem. É, cara, pessoal, vamos parar de esse negócio de esperar pelas outras pessoas fazerem um mundo melhor. A gente tem tudo para fazer um mundo melhor. E tem 3, 4 anos atrás que o Ponto Clube não fazia nada disso. E a gente propôs essa iniciativa de fazer todo santo mês. A gente não é clube de fazer semestral beneficente. Todo santo mês. Não é vangloriando, não. É vangloriando todo mundo aqui, ó. Todo mundo aqui. Ó. E todos os outros que estavam lá, entendeu? Todos eles são campeões, entendeu? Porque em meio a uma pandemia, todo mundo tá fudido, desculpa a palavra, tá todo mundo desempregado, tá todo mundo isso, tá todo mundo aquilo. É, as pessoas estão ajudando, tá bom? Era só isso que eu queria falar. Parabéns pra todo mundo.